Bom dia. E aí, galerinha, bom dia. Quem for chegando aí, coloca o nome lá no chat, fazendo favor. Ver quem está aqui. Esther. Amanda. Antônio. Bruna, Davi, Luana, Marcelo. Dá mais um minutinho, galera, para o pessoal ir chegando devagarzinho aí. Ah, pessoal, eu tenho um recadinho. Bom, vamos lá então. Vamos ao que interessa. Pessoal, antes de falar sobre a aula, eu gostaria de dar um recadinho para todos. O seguinte, pessoal, eu estou olhando aqui, nos participantes aqui. E são poucos, tá? São poucos. Mas eu gostaria de dar recado para todos. Vocês vão ouvir isso mais vezes. Eu preciso. Não vou nem ficar repetindo, né? Já sou repetitivo na questão da câmera aberta. Mas eu gostaria agora de fazer uma exigência para vocês. Não é um pedido. Eu preciso que vocês coloquem o nome de vocês. O nome de vocês. Aí no celular ou no computador de vocês. Estou vendo aqui, por exemplo, Davi Meneguzzi, Zairinha, Marina, Heitor, ok, Ana Luísa. Só que eu estou vendo aqui, esses aí estão com nome legal, como vários outros aqui, Diego, por exemplo, né? Só que eu estou vendo aqui, eu vou falar um nome aqui, por exemplo, que eu vi aqui agora, eu não sei quem é. Cruzeirense. Oi? Cruzeirense. Isso, tem um cruzeirense aí, tem um. Cadê que eu estava lendo agora? Já me perdi aqui. Ai, meu Deus. Deixa eu procurar aqui. Que foi entrando o nome sumiu aqui de onde eu estava. Tem um outro. Tio, às vezes você pode me chamar e eu não vou ouvir porque o alarme aqui de casa tá bichado, né? Ele tá tocando o tempo todo e eu não consigo escutar nada quando ele toca. Não, tranquilo. A questão do nome agora eu estou falando. Eu preciso que, claro, que você estivesse com a câmera aberta, mas principalmente com o nome de vocês aí. Beleza? Ô, professor, é para colocar o nome no bate-papo mesmo? Coloca o nome no chat, né? Coloca o nome no chat lá, pode colocar no bate-papo. Mas eu quero, na verdade, eu quero que o nome igual o seu, tá? Zairinha, beleza, já entendi que é Zairinha, entendeu? Tá tranquilo. É porque tem igual o Arthur falou, tem Cruzeirense, tinha um outro nome aqui. Tem Uba Luba 7, tem uns nomes que não faz sentido, não. Isso, aí eu não sei com Que quem. não faz sentido, ele tem uma história. Eu não sei com quem eu tô falando, porque, por exemplo.
história. Estou olhando agora para o Davi, e se o Davi tivesse com um nome diferente, eu ia saber que era o Davi, porque eu estou vendo o Davi. O problema é que de 28 participantes que eu tenho aqui, 27 participantes, só tem 5 abertos. Então, eu não consigo saber se o Cruzeirense é outro, não sei, porque está fechada a câmera. Então, eu preciso que esteja. Tio, o Cruzeirense é o Matos. Sinister. Já botou aqui, já. Bom, vamos lá para a nossa aula, então. Recado dado, viu? Não é um pedido. Preciso que os nomes estejam corretamente, o nome de vocês, escrito na câmera de vocês aí. Quem está com a câmera aberta, ótimo, beleza. Perfeito. Quem não está com a câmera aberta, por favor, Ótimo. serve. Oi. Se eu fosse você. Já mudei meu nome aqui na parada, beleza? Mesmo se os alunos estivessem com a câmera aberta, eu não reconheceria eles. Não, aí não tem Eu como. não lembro o nome de ninguém. O rostinho de vocês é inconfundível. Are you sure about that? Vamos começar a aula, então. Eu vou compartilhar logo uma telazinha com vocês aqui, na tela. Hoje a aula vai ser um pouquinho mais parada, viu? Tá aí. Podem sentar. O tio já tô sentada já no caso. Então. Como eu vou sentar mais? Eu quebro a cadeira e caio no chão. Matheus Cowboy, valeu Matheus, obrigado por te aparecer. Eu vou compartilhar uma tela com vocês aqui. Esse assunto, pessoal, vocês já viram bastante ele, né? Conhecem bastante ele. E eu gostaria, vocês podem ver que são só 4 slides, coisa rápida, para nós entrarmos em um nível mais igual de conhecimento desse assunto, tá? Então, eu trago para vocês aqui um assunto muito importante, que é o aquecimento. Alguém sabe me responder o que é aquecimento? Aquecimento são aqueles exercícios que a gente faz antes de fazer a aula mesmo. Tipo, a gente vai, faz aquela corridinha, aquele negócio lá, o polichinelo, que é para aquecer o corpo, para você diminuir os riscos de ter lesão enquanto você está praticando algum esporte. É a preparação de. É os exercícios de preparação para fazer antes de uma atividade. Muito bem. Isso aí. Bom, o aquecimento, pessoal, o aquecimento, ele é muito, muito, muito importante para o desenvolvimento do nosso corpo. Ele é muito importante porque ele prepara o nosso corpo para uma atividade física posterior, né? O nosso corpo, ele está em repouso, né? E ele está numa situação onde a circulação sanguínea, a vasodilatação das nossas artérias, da onde circula o sangue do nosso corpo, ela está num nível, porque ele está em repouso e o sangue está circulando em uma velocidade pequena. Nós sabemos que quem leva o sangue para os nossos músculos é o coração que pulsa, impulsiona esse sangue, ok? Então, se eu e o sangue, como ele vai para os nossos músculos, ele leva oxigênio, nutrientes, vitaminas e tudo mais, para fortalecer o nosso músculo, os nossos músculos, deixar o nosso corpo mais preparado. Quando eu começo uma atividade física de um ritmo muito forte, isso acontece o quê? Acontece que o sangue, o músculo, ele não está preparado. Ele não está irrigado com sangue, ou seja, oxigênio, nutrientes suficiente para aguentar aquela força, né? Então, eu preciso começar devagarzinho, gradativamente, a preparar os meus músculos para esse impacto mais forte depois. Como eu falei agora, se você pula o aquecimento, você
o seu corpo recebe um impacto muito forte e ele não está preparado. Tá? Então, vocês precisam sempre, antes de qualquer atividade, aquecer o corpo. Eu vou dar um exemplozinho bem básico, passar para o próximo aqui. Por exemplo, observaram que quando você aquece, quando você corre, quando você faz uma atividade física, o seu coração, ele pulsa mais rápido? Por que alguém quer arriscar e responder? Por que o coração pulsa mais rápido? Porque a gente gasta energia correndo, aí o coração tem que bater mais rápido para fazer o sangue passar mais rápido, para passar energia para as células que estão sem energia, para você poder correr mais. Eu posso falar, eu tenho o meu. Pode falar. Quando a gente corre, a gente gasta mais oxigênio. Então, o coração tem que suprir essa necessidade de oxigênio. Sendo assim, ele bombeia mais rápido. Só oxigênio? Porque, tipo... Alguém mais quer falar? Bom, Arthur e Davi, muito bem. Show, é isso mesmo. O nosso corpo, ele está em repouso. Então, quando o nosso corpo está em repouso, ele está em um nível de circulação sanguínea. Ou seja, vou contar a historinha. O músculo, ele fala pro coração, galera, olha só, coração, não precisa mandar mais sangue, tá beleza. Eu tô recebendo todos os nutrientes, tudo que eu preciso para me manter sentado aqui. Quando eu vou correr, ou jogar bola, ou jogar outro tipo de esporte, dançar, fazer uma academia, ou qualquer outra coisa, o músculo vira pro coração e fala assim, ô coração, o sujeito aí tá fazendo força. Então manda mais sangue, manda mais nutriente, manda mais oxigênio, manda mais vitaminas, porque eu preciso ficar mais forte, porque está fazendo força. Se não tem essa comunicação, e eu começo a fazer força de vez em cima do músculo, é muito perigoso acontecer, é muito provável que aconteça uma lesão muscular. Então, se eu começo a aquecer gradativamente, o meu músculo vai se fortalecendo gradativamente, e quando eu praticar aquela atividade, ele já vai estar preparado. Bom, e aqui eu termino com o último slide falando da importância também do alongamento. E aí, cuidado para não se confundirem, tá? Por quê? Porque alongamento, eu aumento a amplitude das minhas articulações. Toda a parte que flexiona no meu corpo é uma junção óssea, né? É uma articulação. Quando eu alongo, eu aumento a minha elasticidade muscular e aumento a minha amplitude, a flexibilização das minhas articulações. Fica mais flexível, eu consigo atingir um ângulo maior, quanto mais... Eu dou sempre o exemplo do espacato, né? Quanto mais eu alongo, melhor fica a minha amplitude das minhas articulações. O aquecimento, eu preparo meus músculos para uma atividade física mais forte, irrigando melhor os meus músculos. O alongamento, eu trabalho com as minhas articulações. Trabalho com músculo também? Sim. Mas não na questão da irrigação muscular. Beleza? Eu vou ver se eu acho aqui, rapidamente, uma tela que ontem eu estava procurando. Consigo aqui. Eu vou passar para vocês aqui uma rapidamente, bem rapidinho, não vou passar nem todo não, só para vocês entenderem a diferença do aquecimento e do alongamento, tá? Vou botar um camarada aqui aquecendo. Tá rodando uns 10 frames. Vocês estão vendo? Sim.
Se você vai fazer chamada? Tô olhando quem tá presente aqui. Beleza. Bom, vou paralisar aqui. Vou voltar com vocês aqui. Ah, pessoal, vocês podem observar, então, nesse vídeo bem rapidinho que eu passei para vocês, a diferença de alongar e de aquecer. E o que ele fez aí, ele aqueceu. Quando você alonga, você fica de formato mais estático, puxando os membros, né? Para que a articulação melhore a sua flexibilidade. Lá ele aqueceu, ele irrigou. Depois que ele termina de fazer isso daí, tem que tomar cuidado para não ser um período muito prolongado, né? O ideal é aquecer 2, 3, 5 minutinhos, dependendo da atividade com que você for fazer. Quanto maior o período de atividade, maior tem que ser o aquecimento. E então, nessa ocasião, quando ele for fazer a atividade física forte dele, o músculo já vai estar preparado. Por quê? Porque ele já começou a fazer isso aí antes. Quando chega lá, o músculo já vai estar totalmente ligado, fortalecido, para suportar a carga da atividade que ele vai fazer. Ô, tio! Tem alguma coisa a falar? Oi, pode falar. Mas e se o meu aquecimento for a minha atividade física? Então, quando a atividade física, Vitória, for bem lenta, bem leve, vamos supor, eu vou fazer uma caminhada. Você alonga e tá ótimo, pode caminhar. Você não precisa aquecer para caminhar. Porque a caminhada é um exercício bem leve, entendeu? Vamos supor um outro exemplo, se você for fazer uma, vamos dar um exemplo, você for correr. O ideal é que você alongue, depois de alongar, que você faça uma caminhada de 2 a 3 minutos, até 5 minutos, para depois disso começar a correr. A sua caminhada foi o seu aquecimento, ok? Então assim você vai aquecendo de acordo com a necessidade da atividade que você for fazer. Quanto mais pesada é a atividade que você for fazer, um pouquinho mais pesado tem que ser o aquecimento. Porque senão você não prepara o seu músculo de forma adequada. Você me entendeu? Tio. Pode falar. Tava falando taekwondo lá, hein? Lá. Aí o aquecimento parecia atividade. Doía o coração da gente, mano. É, não. Tem que é aquecimento que é bem pesado mesmo. É... Giovanni, tem algo a falar? Não. Kenji, Gabriel. Não, não. Então, tu, Gabriela, você entendeu? Oi? Sim. Acorda, Gabriela. Já vai dar 9 horas, não, viu? Tio, eu fui dormir meia-noite. Esperando a morte chegar, né? Tio. Eu tava fazendo só meia-noite. Tem aula 8 horas da manhã, você foi dormir meia-noite. Ai, ai, ai. Só meia-noite. Marcelo, tranquilo aí? Oi. Beleza. Oi, tio. Que é isso? O quê? Agora nós vamos levantar. Outra coisa. De pé. Só... Todos de pé. Eu vou pedir para fazer o alongamento da próxima aula. Isso, eu vou pedir para o hoje. Eu vou pedir para a Zairinha. Zaira, você... Oi, tio. Então, você puxa um alongamento para nós aí? Poxa. Alongar. Alongar aqui, alongar aqui, pra cima, pra cá, perna. Se você falar que não, não tem problema. Eu puxo, isso é muito legal. Então, todo mundo olhando pra Zaira, ela vai puxar um alongamentozinho bem básico, tá? Ô, Zaira, eu quero que você alonga. Braço, tá. Pernas, e aí o que você quiser, pescoço, mão, se você quiser algo a mais. Mas não pode ser muito demorado, não. Mas o braço, tá, e a perna tem que estar no alongamento. Pode começar. Todo mundo olhando para a Zaira. Primeiro, a cabeça aí, gente. Pescoço, alongamento de pescoço. Observem. Lado, frente e trás.
Muito bem. Aí gira o pescoço assim, ó. Para um lado. Girou o pescoço, isso. E agora pro outro. Davi, você tá de pé? Fica de pé, meu brother. Isso, garoto. Beleza. Ótimo. Puxa o braço. Bracinho agora na frente do pescoço. Coloca a mão no cotovelo, isso. Ou o braço no cotovelo e puxa. Outro lado. Vou fazer também aqui, porque eu tô engessado ainda. Acordei. Para trás. Para trás. Todo movimento, pessoal, vocês podem contar até 8 segundinhos, né? E trocar o movimento. O outro lado. Quem tá com a câmera fechada, por favor, vamos fazer. Puxa a perna direita. Puxou o pé. Para frente lá, ó. Puxou a mão na canela assim da perna. E puxou para frente, alongamento de quadril, alongamento de cintura pélvica. Outro lado. Noberto, tá fazendo? Noberto? Agora puxa para trás, porque eu acho que é legal. É, porque dane-se. Exatamente. Outro lado. Naika, tá conseguindo fazer, Naika? Tô, tio. Beleza. Noberto, fala comigo, meu brother. Ele morreu. Pronto. Ô, tio, tá bom? Tá ótimo, beleza. Agora, continuem de pé, mas vocês têm que continuar de pé olhando pra câmera aqui, tá? Eu vou passar um aqui para vocês fazerem, tá? Façam aí na casa de vocês esse daqui. Bora lá? Tio, é antes da pandemia, eu aquecia pro futebol todo dia da semana, praticamente. Beleza, vou voltar mais um pouquinho aqui para vocês fazerem. Eu também. Uma vez era jogo amistoso, o time botou de capitão para aquecer. Lá atrás, ó. Bota a mão atrás, o pé lá atrás. Ah, sei, sei. Viram? Pode fazer aí. Isso, Zaira. Ótimo, Zaira. Boa, Davi. Podem fazer aí. Aquecimentozinho para vocês enfrentarem a maratona de aulas de hoje. Segura aí, Davi. O Davi tá empolgado lá. Tô gostando do Davi, hein? Beleza. Zaira parou. Agora o próximo, observe o próximo. Heitor, show, observe o próximo. É com a perna dobrada assim, tio? Pode ser, precisa ser com ela retinha não, pode ser ela mais semiflexionada. Tá. Beleza? E agora, para terminar aqui, o aquecimentozinho bem básico, esse daqui, ó, todos fazem esse daqui. Ah, tá. Simples. Para frente e para trás. Para frente e para trás. Vou voltar ele, ó. Esse daqui, ó. Isso aqui, ó. Veio para frente, foi para trás. Veio para frente, foi para trás. Pode fazer. Agora, façam esse daqui. Mãozinha no chão, lateral, mão no chão. Esse daí é clássico. Beleza. Beleza. Sentados aí. Deixa eu dar um...
voltar a vê-los. Olha, agora temos bastante gente aí já, né? Isso já é uma evolução. Apareceu Mariana. Mariana, muito obrigado por ter aberto a câmera. Então, pessoal, eu acho que vocês não têm mais dúvidas, né? Porque eu perguntei aí, ninguém falou mais nada de dúvidas. Eu acho que todos vocês entenderam a importância do aquecimento. O risco de lesão é muito grande para quem não faz um aquecimento antes de uma atividade física, tá? Se essa atividade física for uma atividade física com peso um pouco mais elevado. Então, eu espero que vocês, a partir de hoje, depois de cada atividade física, antes de cada atividade física, vocês alonguem e aqueçam, tá? É muito importante isso para vocês, para o corpo. Gostaria de lembrá-los, mais uma vez, de não deixar de olhar lá na sala de aula, lá no Facebook, dá uma olhadinha, dá uma lida lá no que eu coloquei lá para vocês, porque lá eu peço algumas coisas para as nossas aulas presenciais agora. Não pedi, né, para essa aula, porque o assunto seria mais teórico e mais prático, e a prática seria mais corporal, não teria objetos. Mas na próxima aula eu vou pedir que vocês providenciem algo para mim, um objeto para mim, um ou mais objetos, para que nós possamos executar a nossa aula com mais eficácia, né? Para que nós possamos atingir o nosso objetivo, tá bom? Então, professor, eu não estou conseguindo fazer essa atividade que você coloca lá. Que objeto vai pedir? Que objeto vai pedir? Eu vou colocar lá. Eu vou semana que vem e vou colocar lá, tá? Beleza. Eu vou colocar lá. Na próxima aula nossa, vocês têm aula lá na sala de aula, vocês têm aula comigo segunda e quarta, ok? Então, a nossa aula, geralmente, no encontro marcado, está sendo na quarta-feira. Então, na aula de segunda, entram na sala de aula, no Facebook, segunda-feira, e dá uma olhadinha que lá já vai estar, vocês vão ter segunda e terça, para conseguir esse objeto. É bem simples, tá? Eu vou planejar aula devagarzinho e vou ver se eu facilito a vida de vocês. Tá bom? Alguém quer falar mais alguma coisinha? Não. Ninguém quer falar mais nada? Nós temos ainda 8 minutos para bater papo. A aula foi mais rápida do que eu imaginava. Tio. Oi? Tio. Pode sair, tio. Ô, tio. Oi. Eu acho que quando você tiver fazendo as suas aulas, você tem que considerar também o estado físico das pessoas. Tipo, vai que elas têm algum machucado ou está acontecendo alguma fase na vida delas que dificulta elas fazerem esforço físico. Não faz. Sim, eu entendo perfeitamente. Tanto é que eu... Se tiver sem perna, você não vai correr. O que eu mais considero aí... É a Esther que falou? Uhum. Então, Esther, é muito interessante a sua fala e eu considero bastante isso, tá, Esther? Tanto considero que de 33 alunos, eu estou vendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E eu estou acreditando que vocês estão fazendo na medida do possível de quem pode fazer, estão fazendo atividade, tá, Esther? Eu não estou podendo fazer muito esforço físico, não, tio. Quem não consegue, Esther, presta atenção, deixa eu falar. Quem não consegue ou não pode, vai se adaptar ao que consegue. Se não dá para fazer nada, Esther, só o fato de você estar observando a aula e saber me responder quando eu te perguntar, tá ótimo, entendeu? Não é porque você não está praticando a aula, porque, por exemplo, eu passei um aquecimento agora. Eu não posso ficar de pé. Eu estou com problema nos meus membros inferiores, nas minhas pernas, né? Eu não posso ficar de pé, mas eu estou vendo a aula. Se o professor me perguntar, por exemplo, por que o aquecimento é importante, você vai saber me responder, não vai? Eu acho que eu vou. Então, pronto. Então, você está participando da aula. Quando você puder fazer a parte física, é melhor, porque a atividade física é importante para o nosso corpo. Mas quando você não pode fazer a parte física, o fato de você estar me ouvindo e entender o que eu estou falando e souber responder uma pergunta, está ótimo. A sua participação está garantida, tá bom? Uhum. Pode ficar tranquilo, todos podem ficar tranquilos, que eu sou muito compreensivo nessa situação de material, de espaço, de alguma enfermidade, de câmera quebrada. Eu sei que existe tudo isso.
Eu só preciso que vocês sejam honestos comigo. Esther, ela acabou de falar comigo. Professor, eu não estou podendo fazer muita atividade física. Ótimo, assiste. Eu não consigo abrir minha câmera. Faça. E eu quero que você seja honesto para mim. Pode, é você estar deitado na cama, né? E eu achando que você está aí fazendo atividade. Aí é uma troca injusta, não é legal. Seja honesto, tá bom? Se você abriu o seu nome aí, eu preciso que você esteja comigo. Pelo menos me vendo e me ouvindo. Bom, alguém perguntou se você está aí. Hoje a aula vai ser um pouquinho mais curta, né? Faltando 6 minutinhos para acabar a aula. Eu vou liberar quem quiser ir, pode ir para tomar uma água. Atividade física, por favor, tá bom? E na próxima aula nós vamos vir com uma aula bem mais prática que essa. Valeu? Abraço, fique com Deus. Tchau, tio. Tchau. Valeu. Bye, tio. Bye.